também a impressão que vem a progredir mais um pouco mais ao desenvolvimento da região, claro, com certeza. Era sempre uma, como é que é dizer, uma ajuda, uma iniciativa que muito bom. É lógico que devia ter vindo mais cedo. Está um bocado, estou muito assim atravessado, agarrado. Mas ainda há tempo.